Falou que o boom bap tá pra trás. Outro falou que o flow do trap é rápido demais. Por isso eu odeio rappers e não rap. Problema não tá no boom bap, no trap, se na cima que tu faz. A cara dos caras é usar o face hoje. O virtual é underground. O meu dedo do meio pra cada cuzão que paga de rua. Mas nunca vem uma nem pra fortalecer na mão. E decidi um terceiro round. Na proteção de um panda, rei de Sampa, vindo de Ruanda, alma de guerreiro. Depois dos axé de emicida e baco o osso do pus. Manda esses arrombados visar macumbeiro. Não vai ficar rico esse ano. Caralho, estudante, dois MC da Irmã. Quem presta atenção vai ficar rico esse ano. Se não for esse ano que vem, tipo. É que você não é Iório, é Óreo no movimento. Que você não é Óreo, é Óreo na rima, é um passatempo. Entende? Vou te explicando na rima. Cê sabe que a rima é rara. Passatempo é biscoito, a bolacha vai na sua cara. Cê sabe que eu faço agora só pra você aprender. Rima é boa, mano, cê sabe que é com prazer. Mas cê sabe que eu faço aqui nesse movimento. Bolacha essa cara, eu sou biscoito recheado de conhecimento. Só pra você aprender como é que faz. Que rima é louca, mano, RZ sempre foi o mais capaz. Só que agora no detalhe, ele falou de água, não bolacha, mas eu explico no freestyle. É tipo bolacha no freestyle, tipo água e sol, a água evapora e vem chuva de punchline. Ei, essa cê não entende, porque aqui você é louco. Chego na vipada bolada, você sabe, vagabundo, que agora você vai tomar pipoco. Ei, sabe que agora você vai tomar pipoco. Não adianta você tentar achar que cê é biscoito, porque agora você aqui não causa o clima. Acho ruim bolacha sem recheio, mas ruim eu acho MC que não tem um pouco de rima. Ei, vai segurando agora, porque sem besteira, tipo Cidade de Deus, hoje eu corto sua cabeleira. Aê, família, vamos pro Ordem de Rima, certo? Quem gostou das rimas do RZ faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Iori faz muito barulho. Vontade, família. Aê, quem gostou das rimas do RZ faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Iori faz muito barulho. Vou ter que ir na mão, o bagulho tá foda. Aê, levanta uma mão e segura pro RZ, família. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Você vai ter fumaça, hein? 9, 10, 11. 11, guarda esse número. Vamos para o Iori. Levanta uma mão pro Iori, família. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí, RZ 1-0, família. Terminou, começa. Vem comigo, vem comigo. Mantém as ideias, mantém as ideias. Vem comigo. Nada está perdido, nada certo, perdido, família? Não resiste e não se acomode. Ei, quem cola com nós bebe corote, quem não aguenta bebe tangue, o que vocês querem ver? Sangue, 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 sangue! Quem cola com nós bebe corote e não tangue, o que vocês querem ver? Sangue, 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 sangue! Tá ligado que eu vou rimar, sabe que você é freguês, camisa da França. Só que hoje eu te esmago e te deixo a dias igual pão francês. Sabe que agora falei tipo pão que o diabo amassou, então respeita. Porque no rap o Iori tá capeta, também eu tô com o Otto, no rap eu tô capeta. Cê tá ligado que o Iori agora me surpreende. Tá ligado, mano, que eu vou chegando agora e se rende. Tipo, você não joga na França, mas sabe que você é mané. Ei, tipo, jogador de futebol, realmente você é um mané. Só que agora, mano, eu vou chegando nesse beat. Tá ligado, mano, que aqui é Setambique. Pode chamar até o Dopre, porque eu bato em você, Thierry Henrique. Ei, porra do Pre. Falou de mano, então é Garrincha. Cê sabe que a rima aqui é verdadeira. É que a RZ tá fazendo gol, mesmo escondido embaixo dessas trincheiras. Entende a rima só pra se aprender. Cê pode falar o que cê quiser, porque na rima cê sabe, cê citou que RZ é o mané. E o cara falou até de corote, mas nessa rima cê se fudeu. Porque na rima, esquece a palavra, agora cê sabe que se fudeu. Mas volta, sabe que eu faço freestyle na rima, é louca, então é sem neurose. O cara falou de bebida, então é Garrincha, XZ morre, nem é cirrose. Porque a rima cê sabe que eu faço, só pra você aprender a fazer. Esse segundo round não mandei nada, mas foda-se, no terceiro round. Terceiro! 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 Tem que ser todo mundo. Chama a votação. Terceiro! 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 Terceiro!
doido! Ele levou o primeiro? Aê, quem começa? Ah, pô, esse tapa doido. Vacilei. Quero ver sangue. É outro round, foco na rima. A mulher vai estar a mão. Foco na rima, foco na rima, caralho. E aí, caixa gringa? Nossa, olha o beat. Quero ver surra, mano. Igual o Dupre falou, maior dificuldade é encaixar no beat. E aí, caixa, puxa aquele lá. Não sei qual que é. Quem começa? Yuri começa, 4 vezes de cada 2 versos. Mesma família. Ah, é aquele grito lá. Chama, chama, caixa. O rap é tão grande que qualquer palco fica pequeno. Ei, ei, o rap é tão grande que qualquer palco fica pequeno. Ei, ei, o rap é tão grande que qualquer palco fica pequeno. Ei, ei, o rap é tão grande que qualquer palco fica pequeno. Ei, ei. Demorou. Ó, o beat misterioso. Beat misterioso. Assista um braço. Você falou de corote, sabe que aqui não é amarelo. Joga essa copa se rose porque faz piada racista igual o Cossielo. Ei, sabe que agora eu vou chegando trouxa tirando sua esperança. Faz piada racista com o Mbappé, que contraditório com a camisa da França. Para de falar besteira, cê sabe que cê fala agora aqui nessa trilha. Como é que eu vou ser racista, meu mano? Se esse é movimento, é minha família. Cê não entende, meu mano, cê sabe que eu faço aqui do mesmo jeito. Cê respeita, essa é a raiz. Eu não vou ser racista, essa raiz aqui é toda de preto. Só que agora você falou que essa família, sabe, entrou em contradição. Só que isso aqui é quem faz de verdade, os que decora vira orfão. Se é que você entende, agora vou chegando, sabe que eu vou até de manhã. Tipo, orfão igual a Chiquititas, sou antigamente, sou Chique Titãs. Claro que é, ó, você sabe que eu faço freestyle, que agora é o mais lógico. Eu vim da Bahia de fora, pro rap adotado, hoje vem matar o biológico. Sabe que eu... Vim de fora matar o biológico, porque samba sempre foi o berço do rap, né? É o biológico, sabe que agora aqui é magia. Porque eu sou tipo o xamã, queria comprar umas roupas e estudar filosofia. Ei, você é bonecozão, sabe que agora você aqui não respeita? Respeita, porque o MC Yuri vem chegando agora vagabundo, suas posturas direitas. Você quer estudar até filosofia, você sabe disso, eu não sabia. Mas eu já sei filosofia, cuzão, eu sou filho da Sofia. Rima é louca, eu tô te batendo e não tô mandando uma rima clichê. Ele é filho da Sofia, pode bate, dou uma voadora. Essa é a diferença, quem nasce filho da Sofia, quem nasce filho da sofredora. Ei. Mano, cê sabe que eu faço agora pra te aprender. Minha mãe também é sofredora, mas a diferença é que ela foi correr. Sabe que eu faço freestyle que é louco agora só pra improvisar. Em vez de ela ficar chorando e reclamar, ela foi lá trabalhar. Uou! Caralho, que isso, mano! Que isso, mano! Aê, família, terceiro round, certo? Voto sincero, só um passa. Mas aí, quem gostou das rimas do Yuri faz muito barulho. Vamos para a rima do RC. Quem gostou das rimas do Yuri faz muito barulho. Quem gostou das rimas do RZ faz muito barulho. E aí, irmão, hein, mano, sem maldade. Levanta uma mão e segura pro Yuri, família. Papo de a melhor batalha da... Vamos na visão. Melhor batalha da... Aê. Melhor round. Certo, pode abaixar. Levanta uma mão e segura pro RZ. RZ, próxima fase, família.